Hoje é dia 25 de fevereiro de 2017, sábado. Esse é o verbete de número 4040. Ele tem 4 páginas, 48 logias e 6 máximos. O tema é tatuagem dentro da especialidade parapatologia. Quem escreveu esse verbete é o professor Nicolas Daniel. O professor Nicolas Daniel é estudante do ensino fundamental, brasileiro, natural de Campinas e voluntário da Conscienciologia desde 2014. Ele tem 13 anos, está dando exemplo para muito marmanjo aqui, né? Em marmanja, vamos dizer assim, já está no segundo verbete. Tem muito veterano que ainda não defendeu o verbete aqui, né, Nicolas? Mas vamos lá. A tatuagem é a marca exibida na pele da consciência, homem ou mulher, após a introdução de substâncias corantes, vegetais ou minerais na própria derme. O holo pensene pessoal da arte corporal, os dubio pensenes, a dubio pensenidade, os pato pensenes, a pato pensenidade. A tatuagem, o estigma somático, a marca corporal sendo processo comum em variadas culturas e camadas sociais. Os artistas criando desenhos para a escolha dos clientes. As células mais estáveis da derme fixando a tinta. A dor durante a tatuagem. A tolerância à dor. As doenças pós-tatuagem. O uso de materiais descartáveis para evitar a contaminação. A agulha esterilizada. O motor elétrico. O pedal controlador do movimento vertical da agulha. Em parafatologia, a autovivência do EV profilático fazendo refletir sobre a escolha de fazer ou não a tatuagem. A falta de lucidez para as evocações ou perante as evocações extrafísicas. O parapsiquismo exacerbado, o autoassédio, a tatuagem do retrosoma. E aqui na argumentologia ele coloca 6 fases de limpeza do lugar a ser tatuado para a consciência que decidir fazer a tatuagem. Em remissiologia, dos 15 verbetes, nós destacamos 5: anomalia, antissomática, autografia cutânea, canga tribal e fascínio pelo grotesco. A tatuagem autodeliberada é prática regressiva da consciência, jovem ou adulta, podendo ser prejudicial ao soma. Não importa o tamanho, revela imaturidade da personalidade humana. Você já refletiu sobre as desvantagens de usar tatuagem? Qual posicionamento ou opinião você mantém a respeito do assunto? Na bibliografia específica, ele lista 4 fontes bibliográficas e depois 4 fontes da webgrafia. Na mega-análise, elaborada pela equipe da Enciclosapiens, nós temos marca, mácula, arte, estigma, desenho, derme, agulha, tinta, dor, tolerância, cultura, reeducação, arrependimento, automimeses, autocrítica, interprisão, coerência, parasociologia, exoticologia e parapatologia. Questionamentos. Agora, antes dos questionamentos, Nicolas, vale a pena você explicar por que que você se interessou em escrever e defender esse verbete, por favor, com esse tema. Então, eu resolvi fazer esse verbete para conscientizar as pessoas do mal da tatuagem para o corpo, não só para o corpo, mas também para o extrafísico. Eu até coloquei aqui na paradoxologia o paradoxo de estarem disponíveis para muitos as verdades captadas por poucos. Muitos sabem que a tatuagem faz mal, é prejudicial à soma, e mesmo assim continuam fazendo. E Eu vim aqui para esclarecer. por que que você acha que faz mal para o corpo? Quais são as implicações da tatuagem? Bom, primeiramente que possuem vários lugares que não têm a limpeza necessária dos instrumentos para fazer a tatuagem. Em segundo lugar, existem estudos que comprovam que as tintas usadas para fazer a tatuagem possuem resto de petróleo, de combustível e dentre outras coisas. Isso pode ter um efeito até cancerígeno, né? Sim. Tudo bem, então vamos lá. Em estrangeirismologia, página 14, a necessidade do exibicionismo da tatu pessoal indica como contraponto à baixa autoestima do tatuado, que necessita de heteroaprovação. Você acha que existe isso? Sim, muitas pessoas fazem tatuagem para mostrar para as outras. Por exemplo, eu fiz uma tatuagem aqui, gigante, porque eu tinha necessidade de mostrar para as outras pessoas o quão macho eu sou, de
fazer aquela tatuagem, porque existe o processo de dor, que eu coloquei aqui na fatologia, dor excessiva. Então, se a pessoa tem uma tatuagem grande, ela suportou muita dor, logo ela é macha, é isso? Ela Sim. é forte. E você não tem tatuagem? Não, não. Você deu só um exemplo, né? Existe competição pela Best Tattoo entre os tatuados? Existe. E eu também coloquei aqui como intraconsciencial. A pessoa procurar a Best Tattoo pra ela. Tipo, essa não tá boa, quero procurar uma melhor. O tamanho não tá bom, quero uma maior. Ela vai fazendo várias em função dessa alta insatisfação e aí a coisa caminha, Sim. né? É muito comum, né? Tem competições internacionais, né? Para o processo de tatuagem com diversos níveis, né? A pessoa mais tatuada, a mais bonita, a menor, a maior e assim por diante. Sim. Fatologia, página 14, nona linha. Existe significado quanto ao tamanho da tatuagem utilizada? Você já comentou um pouquinho, vale a pena falar mais. Então, tem até o exemplo que eu coloquei aqui na fatologia, o último, o homem mais tatuado no mundo. Ele tatuou 100% do corpo dele. As gengivas, dentro do nariz, todo lugar que vocês possam imaginar, ele já tatuou. Dente também, né? Tem gente que tatua o dente. E isso daqui é para exibicionismo. Ao meu ver, as pessoas fazem por exibicionismo também. É o principal, né? E quanto ao local da tatuagem, quais os locais mais esdrúxulos do soma já tatuados? Você acabou de falar. Tem mais algum que você queira? Então, esdrúxulos eu não diria, mas os que doem mais. Eu tenho o caso de um amigo meu que está fazendo tatuagem enquanto eu fiz esse verbete. E ele disse que ele fez aqui. E disse que já dói bastante. E ficou imaginando nas partes cartilagem do corpo, ou a barriga, as pessoas que fazem, como deve doer. As partes íntimas, né? Tem gente que faz também. Sim. E quanto ao local da tatuagem, tá? A injeção de tinta colorida na conjuntiva ocular pode ser considerada tatuagem? Sim, e é uma, se não a pior, uma das piores, porque é irreversível. Uma vez que você faz uma tatuagem no olho, ela só é removida se você tira o seu olho. Em etimologia, página 14, segundo alguns sites, a etimologia da palavra tatau é diferente. O pai da palavra tatu teria sido o capitão James Cook, que escreveu em seu diário a palavra tatau, também conhecida como tatau, uma onomatopeia do som feito durante a execução da tatuagem, em que se utilizavam ossos finos e longos, como agulhas, no qual batiam como uma espécie de martelinho de madeira para introduzir a tinta na pele. Nós vamos falar para a equipe da etimologia, né, para ver se tem alguma outra versão da etimologia, né? Sobre isso do capitão James Cook, ele não foi o criador. Os lugares que ele ia, quando ele passou pelo Tahiti, as pessoas lá faziam as tatuagens. E aí esse barulho do martelinho fazia tatau. Foi que derivou, né? Então deve ser a mesma condição, só que o pessoal não colocou essa condição do James Cook aqui. Maniologia, página 15. Quais são os aspectos negativos da decidomania? Penso ser salutar tomar várias decisões acertadas. A decidomania começa desde o momento que você decide fazer a tatuagem ou não. Aí depois dessa decisão, vem as outras que são, por exemplo, qual tatuagem eu vou fazer, qual o tamanho da tatuagem. Qual o local, né? Qual o local da tatuagem. E algumas dessas decisões podem ser, podem não, serão para a vida toda da pessoa, da consciência. Então, no caso dessa pergunta, você está contextualizando aqui no caso do verbete, né? A decidomania, nesse caso da tatuagem, ela tem várias implicações realmente. Mas se for em outro contexto, a pessoa pode ter decisões acertadas, né? Em parafatologia, página 14, segunda linha. A falta de lucidez para as evocações extrafísicas, poderia aprofundar? Muitas vezes as pessoas estão fazendo uma tatuagem, por exemplo, a tatuagem de palhaço, que é ligada, associada ao roubo e morte de policiais. Muitas das pessoas fazem essa tatuagem, mas não sabem as consciências extrafísicas que elas estão evocando ao fazer aquela tatuagem. Perfeito. É muito comum, né? Lá no Holociclo tem vários dicionários de tatuagens, dicionário dos presidiários, vocabulário, glossário, e lá eles explicam essa
essa caracterização, essa caracterologia dos tipos de tatuagens conforme, às vezes, os crimes que as pessoas cometeram. E esses presidiários, às vezes, fazem isso para justamente mostrar a moral, por exemplo, quem foi homicida, quem fez isso, quem fez aquilo outro, o que é um tiro no pé, porque os policiais já sabem que se ele tem aquele tipo de tatuagem porque ele cometeu certos, né, certos crimes. E às vezes na própria cadeia eles são tatuados à força pelos outros companheiros, né? E aí a meninada vai na onda e às vezes sem saber ou até por Saber. saber acaba, que é de caso pensado, né? Sim. Acaba entrando nesse holopensene da ilicitude, do processo todo. E uma outra coisa que acontece também, que eles não, às vezes não pensam muito, é que eles estão numa fase da vida, às vezes no processo de porão, na adolescência, mas que há tendência disso passar, né? E aí, com a tatuagem, fica ali um estigma da fase pior, da fase mais imatura da vida, que é justamente, em geral, né, sem querer generalizar, mas a maioria das vezes, o processo de adolescência e onde ocorrem essas imaturidades. Sim, tem um estudo que eu vi na internet que a maioria das pessoas que são tatuadas está em idade entre 18 e 29 anos, ou seja, a maioria são jovens. E cerca de 36% da população entre 18 e 29 anos possuía tatuagem em 2006, e a tendência é esses números só terem aumentado. É, hoje em dia está aumentando cada vez mais e na população mais velha também, né? Eu atendo muitas senhoras que estão se tatuando, principalmente depois de fazerem plástica, abdominoplastia, para esconder às vezes a cicatriz aqui de baixo, fazem as flores, assim, querem, sabe, melhorar a situação ali da cicatriz, mas fica pior ainda porque emborra tudo, fica pior ainda, mas está crescendo muito nas idades maiores, mais velhas, né? Pode falar. Boa tarde. Parabéns pelo verbete. Obrigado. Queria te perguntar, ali na página 14, na parafatologia, o final da segunda linha, o parapsiquismo exacerbado. Fala um pouco aí do que você pesquisou entre tatuagem e essa questão de exacerbação do parapsiquismo. Então, o parapsiquismo exacerbado é que a pessoa não sabe lidar com toda aquela parapsiquismo que ela tem e acaba fazendo, pensando, não pensando direito e fazendo besteira. Muitas das pessoas estão estudando, aí acontece uma coisa ruim na fase da vida delas e elas falam, ah, vou fazer uma tatuagem, como exemplo da tatuagem da Fênix. A pessoa que passou por uma fase difícil e melhorou. As pessoas fazem a Fênix para dizer que estão melhores agora, renasceram das cinzas. Superaram a condição. Isso. Então, outra coisa que pode entrar nesse raciocínio é que muitos são parapsíquicos e às vezes sofrem influência de assédio, ou de guia cego, ou de outras consciências e acabam entrando na onda, né? Por querer ser aceita no grupo ou por algum outro motivo, acabam indo nessa condição e não pensam muito, né? Sim, eu até coloquei aqui na. No detalhismo, o antagonismo da consciência lúcida, sua patológica. Exatamente, A pessoa está lúcida, mas acaba sofrendo influência de outras pessoas para fazer o que ela não queria. né? Perfeito. Pedro? Ô, Nicolas, parabéns pelo verbete. Obrigado. Você pode falar aqui na parafatologia também sobre a tatuagem do retrossoma? Sim. Tem o exemplo da dragona parapsíquica, que foi um processo de iniciação do parapsiquismo lá na Grécia Antiga. E muitas pessoas até hoje têm essa marca aqui no nessa parte do ombro, assim. E esse é um exemplo de tatuagem do retrossoma, que vem passando de várias vidas. Aí, no caso, até se incorpora o holossoma, o psicossoma e o soma, né? Gera um nevus, né? Um sinal. Sim. É essa a ideia? Eu já vi falar também que às vezes algumas consciências fazem tatuagem no corpo físico, essa tatuagem depois, quando a pessoa está no extrafísico, pode estar também no psicossoma, né? Vocês já teve uma Ah, sim. experiência nesse sentido? É que de marca de nascença, que as pessoas nascem com uma certa marca e dizem que é de nascença, mas você está dizendo que pode ser de outras vidas. É, tem essa questão, né? Mas aí também tem um lado quando a pessoa faz algo no físico, no extrafísico, tá também
tão fixo na forma de pensar daquela pessoa, aquela imagem, aquele símbolo, que ela acaba também se apresentando extrafisicamente com aquela, com aquelas aparências. Agora, a questão aí é a gente se perguntar, né, ou até acompanhar, se tiver chance, na próxima intermissão, essas consciências multitatuadas aí, esse povo que tem o corpo, como que isso vai refletir no próximo soma, né? Que a tendência é isso dar alguma influência no novo corpo, né? Porque entre as duas coisas, o próprio processo, né, da, entre aspas, intoxicação, ou dessa condição em si, e também no processo interconsciencial dele se ver daquela forma, ser visto daquele modo, isso vai impregnando cada vez mais o psicossoma, e aí a paragenética começa a ficar também contaminada ali, de algum modo, isso pode dar efeito no novo corpo que ele vai ter, né? Sim, é. Também é a pessoa que morre e ainda continua pensando intrafisicamente. Ela acaba com o psicossoma pensando que tem uma tatuagem ali mesmo depois da morte. Perfeito. Então, aí vai fixando, quando ressomar de novo, renascer no, na outra vida, já vai... Eu tenho um caso nesse sentido, até que, de repente, tem que ter uma experiência assim, que eu acho até uma sugestão para você botar no verbete, né, que é a autotatuagem. Eu tenho um irmão que ele é tatuador e ele faz tatuagens nele mesmo. Então, ele é uma outra modalidade, né? O próprio tatuador se tatuando, vamos dizer assim. E aí ele tem o corpo bastante tatuado. E no meu caso pessoal, seria interessante também a gente fazer essa reflexão ou até colocar aqui no verbete. Eu nunca tive a vontade de ter uma tatuagem fixa, porque na adolescência... Quando você tem essa vontade, muitas vezes você pensa bem, ah, não, esse negócio vai durar, vai ficar o resto da vida. Mas é muito comum, o pessoal vai na praia, né, faz aquela tatuagem de rena. Então, eu lembro que fiz aquelas que é removíveis, né? Tinha uns chicletinhos que você comprava também, que vinha com a tatuagem. Então, quando criança, era o máximo, né? Você pegava aquelas figurinhas, tatuava várias no braço, né? Então, até que ponto, assim, às vezes a pessoa, ela, beleza, não quero fazer uma fixa, né? Mas tem, às vezes, a necessidade de ter alguma dessas marcas para chamar atenção ou para algum outro traço, né? Então, sim. De repente, inserir isso em alguma coisa aqui no verbete seria legal. Você falou uma coisa interessante dos chicletes. Se você for ver bem, os próprios chicletes já induzem desde criança a pessoa a fazer uma tatuagem. Porque a pessoa pega o chiclete, vê aquela tatuagem e coloca no corpo, vê, caramba, que legal. Mas aí pensa, vai sair. Então eu quero uma dessa para a minha vida toda. Uhum. Já como indução. Há uma tendência já a preparar o caminho realmente. Né? E agora está bem na moda, né? Porque eu acho que antes tinha essa tendência, a tatuagem ser até um estigma. Exatamente. Acho que uns 10 anos atrás, assim, quem tinha tatuagem realmente tinha um preconceito. Agora inverteu. Então a gente vê a questão do modismo, como é que é, né? Porque os artistas usam muito tatuagem, jogadores de futebol. Enfim, hoje praticamente o diferente é quem não tem a tatuagem. Exatamente. Tá tão na moda que a gente vê como é que as coisas mudam na sociedade. Agora, isso aí entra dentro de um processo de auto-insatisfação. Que tem uma. Que é também a, vamos dizer assim, a ponta de lança, quase que o pontapé inicial para o que eles chamam de body modification, né? As pessoas às vezes colocam piercing, cortam uma língua, querem se parecer como um lagarto, como um bicho, como sei lá o quê. Então a tatuagem é o primeiro passo para o processo da alteração do corpo mais séria, vamos dizer assim, né? Maior. Sim, e essa coisa de marginalização da tatuagem, tem uma teoria que diz que é por causa que o primeiro tatuador do Brasil, que trouxe a tatuagem para o Brasil, é conhecido como Luke Tatu. Ele fazia as tatuagens no Porto de Santos, no Cais, onde era uma zona de prostituição. Então, por isso que tem a teoria que diz que foi marginalizada a tatuagem pelo local que era feita, e que muitas pessoas ali perto possuíam aquela tatuagem. Uhum. E ali começou o processo de preconceito, marginalização. Ok, pode falar. Depois ali, está na frente, pode falar você primeiro. Duas colocações, assim, depois uma pergunta. Uma é essa questão de eu tenho uma... Agora ela já está maior, mas ela tinha 12, 13 anos, aquela coisa do porão, né? E ela queria fazer uma tatuagem.
E ela pediu, né? E a gente disse, não, tu não vai fazer mesmo. Quando tu tiver 18 anos, se tu ainda tiver... Pode falar, tá ligado. Com 18 anos, tu ainda decidir isso, ok. Nunca mais pensou no assunto. Hoje ela está com 21 e não quis mais fazer a tatuagem, assim. É, mas isso é legal porque é o papel dos pais, né? Exatamente isso. Se não tiver uma posição mais firme, se for muito condescendente, a tendência é o jovem depois se arrepender e, às vezes, só por um período de depressão dos amigos ou da fase, acaba embarcando nessa condição. Né? Uhum. Sim, dá para ver justamente isso, que para ver como passa, como é fase só. Uhum. Pessoa com 12, 13 anos queria fazer uma tatuagem, chegou nos 18 e não quer mais. Uhum. Imagina se ela tivesse feito. Exatamente. Se sentir. Sim. A outra colocação, eu não sei se tu viu uma reportagem que deu, não lembro qual o programa, que agora as pessoas que têm câncer e tiram mama ou qualquer outra parte do corpo, assim, uma pessoa que é tatuadora, voluntária, está fazendo esse trabalho com pessoa, inclusive começou com a mãe dela, que tirou uma mama, uhum. E a mãe ficou uma busca de recuperar a vaidade. Então, eu fiquei pensando, porque eu sempre tive um certo preconceito com a tatuagem, e eu achei que, pelo depoimento dessas pessoas que essa voluntária fez, se sentiram muito bem com aquilo. Assim, onde falta um seio, tinha uma linda de uma rosa, entende? Assim, então, eu não sei se tu chegou a ver essa reportagem. Sim, mas eu acho que esse tipo de tatuagem não é tão ruim assim quanto as tatuagens que as pessoas fazem por motivos qualquer. É mais um motivo de estética. Mas também não precisa ser uma coisa tão fluorescente, tão chamativa assim. O quanto mais simples for, melhor. Porque aquilo ali é só para suprir uma falta de uma coisa que você perdeu, não para enfeitar o seu corpo. E a pergunta. Na interaciologia, na página 15, está aqui na minha, pelo menos, eu queria que tu falasse um pouco sobre a interação tatuagem-pele. Assim, eu acho que essa interação é mais do que uma tatuagem e a pele, que a tatuagem ela vai para outros lugares. Eu digo os pigmentos. Por exemplo, tem um estudo que diz que 2/3 da tinta da tatuagem vão para aquele lugar. E o outro 1/3 vai para o resto do corpo, para o sangue e depois para os órgãos, causando diversas doenças. Uhum. Então, essa interação, até que ponto... ela fica só naquele espaço delimitado que você fez a tatuagem. Nicolas, oi? Parabéns pelo verbete. Obrigado. Não sei se já foi falado, mas você considera a maquiagem definitiva uma tatuagem? Eu considero, mas como eu falei anteriormente, por um processo de estética. Por exemplo, a pessoa não tem uma sobrancelha. Ou ela tira, é falha. Né? Uhum. Aí ela vai lá e faz uma tatuagem para ficar mais bonita. Eu acho que esse daí não é um exemplo tão ruim. Uhum. Quer dizer, não é uma coisa ruim de tatuagem. Mas as pessoas que fazem deliberadamente é pior. Entre os males, o pior. Tem outra pergunta, por favor? Fatologia, na página 14, 8ª linha. É a tatuagem acidental. Então, tem um exemplo de uma menina, se eu não me engano, neozelandesa, que ela disse que ela estava numa festa e que a pessoa, ela estava muito, estava alcoolizada. Uhum, bêbada. Bêbada, isso. E disse que um cara fez 56 estrelas no rosto dela. Nossa. E quando ela acordou, tava todas aquelas estrelas. Ela processou o cara e... falou, mas depois de todo o bafafá que ela fez, ela desmentiu a história. Mas eu resolvi colocar aqui porque vai saber. Interessante. Pode falar? Pode. Então, gostaria de fazer duas abordagens. Primeiro, esse antagonismo com ser lúcida e se deixar levar no antagonismologia. Página 15, se deixar levar pela socinha patológica. Tem um caso, assim como o caso que ele colocou, bem familiar, muito próximo, só não vou citar o nome, porque não acho que seja conveniente, é bem conhecido, e que durante toda a educação a gente falava sobre a tatuagem,
nunca fez. Agora, com 42 anos, resolveu fazer uma tatuagem daquela da pesada mesmo. A deusa da morte. Pegou o braço inteiro. Eu já, quando ia na casa dessa consciência familiar, eu já sentia a presença dessa consciência. Essa consciência não me deixava dormir. Gemia a noite inteira e com aqueles cochichos de grupos para que eu não pudesse dormir. Então, eu até saí dali, daquele ambiente, e saí. Mas não pensei que fosse repercutir nessa tatuagem. A segunda vez que eu fui agora, qual não foi a minha decepção? Encontrar estampada numa consim lúcida que frequenta, não frequenta conscienciologia, mas frequenta o espiritismo kardecista, tal, com uma baita de uma tatuagem dessa deusa da morte. É uma, não sei se vocês conhecem, é uma tatuagem horrível. Tá? Então, assim, aí a gente fica pensando quais os efeitos da educação por exemplologia e que a pessoa depois começa com as próprias pernas e fazer o que ela quer fazer. Mas né? ninguém foge do próprio passado, né? Pois é. Então tem muita influência disso. Às vezes pela tatuagem é um sintoma, você dá o diagnóstico da holobiografia das últimas vidas ali da consciência, né? Então esse processo de tribal que ele está comentando é muito vivo, é muito presente nas tatuagens, né? E não é só um processo tribal intrafísico, né? Mas também intra e extrafísico e de passado. Né? Então, eu tenho estudado sobre isso, a partir desse momento, eu tenho visto o seguinte, tudo por hipótese, né? Nada confirmado. Que parece que há uma marca pelos assediadores do grupo deles, da manada, da tribo, né? E fica mais fácil pela identificação no extrafísico, entendeu? Perfeito. Isso, mais ou menos, é a conclusão que eu tenho tirado por hipótese. É a mesma questão dos presidiários. É a mesma questão de gangue, a mesma questão de máfia, né? Tudo tem ali o símbolo, o estigma, os trejeitos, o jargão. Tudo isso faz com que eles se sintam pertencentes ao mesmo grupo, formam aquela E na dessoma fica mais ali. Fácil de pegar, né, aquela que já é consciência. E a segunda é a interaciologia, a interação tatuagem-pele. Você é médico, você sabe disso, que a pele é o maior órgão do corpo humano. Uhum. Né? Ele explicou bem aí. É desconhecido por muitos. Né? Então, quer dizer, qualquer coisa que se faz na pele, a pele, por ela assim, envolver todo o corpo humano, todos os órgãos, qualquer coisa que se faz na pele vai repercutir nos órgãos. Isso é muito importante. Perfeito. Você quer comentar mais alguma coisa? Do primeiro caso que ela falou que o membro da família dela fez uma tatuagem da morte, da deusa da morte, até para ver como a pessoa não sabia, mas eu pesquisei isso, algumas tatuagens dos significados na cadeia. E justamente tem a morte, segurando uma foice, que significa os grupos de extermínio. Então, há um... Até que ponto ela não está ligada com esses grupos por fazer uma tatuagem dessa? Nada é à toa, né? Tem alguma afinidade, né? Quer falar? Oi, desculpa, pode falar. Nicolas, dentro da questão da higiene, eu senti falta de falar a respeito do pigmento em si. Do pigmento que é utilizado. Porque eu lido nessa área com a micropigmentação, o pessoal chama de maquiagem definitiva, eu estou dentro desse meio. E é uma coisa que é muito séria, que hoje no Brasil existe, por exemplo, só 4 tipos de pigmentos que são regulamentados pela Anvisa, né? E 4 marcas, né? E hoje o Brasil é o maior exportador de pigmento de tatuagem do mundo. E muitas pessoas não se atentam nessa questão do pigmento, que eu já tive casos de, às vezes, faltava um pigmento específico, eu ia na casa do tatuador, a pessoa chegava com uma bandeja, com os pigmentos, tudo sem rótulo, um negócio parece que fez lá no fundo do ambiente, e tem que tomar cuidado com isso. Eu só não entendi um aspecto do neutro,
Por que que o tema é neutro? Eu não consigo. Terceira vez que vão perguntar para ele antes de começar. É a terceira? É. Ah. Não, mas foi antes de começar, você está? Sim. Então, a primeira coisa que você comentou dos pigmentos... Isso. Na maioria dos pigmentos tem hidrocarboneto... deixa eu ver. Hidrocarboneto... Corante de hidrocarboneto. E a maioria das pessoas que fazem uma tatuagem tem o preto, o pigmento preto, que é o mais usado, ele é feito de resto de petróleo e carvão, e combustíveis fósseis. E, como eu disse também, um terço daquele pigmento vai para o resto do corpo, causando doenças. Sistema linfático. A questão do tema neutro é por causa que... Na exemplologia, eu coloquei a tatuagem autodeliberada e a imposta. Mesmo sendo uma tatuagem, a imposta não é porque você quis, é por uma vontade ou trem, ou por uma alergia que você tem a certa substância, aí vão lá e marcam você, porque você não pode tomar certa vacina, e aí os médicos dão outra. Ou também o exemplo da guerra, soldados que vão para a guerra e marcam o tipo de sangue dele. Isso daí são exemplos de tatuagem que são impostas. Entendi. Um outro lado positivo que a tatuagem, não a tatuagem em si, mas quando usado para estética, eu sinto que muda totalmente o padrão de energia. Quando fala do processo de tatuagem, o micro, que tem assim, vários procedimentos, como reconstrução de auréola de mama, que às vezes aquilo muda a vida da pessoa, o processo das sobrancelhas como uma questão de autoestima, né, pessoal, e aí vai. Mas é interessante que quando eu estava na quinta, quarta série, tinha um processo no bairro assim, onde eu morava que quem tinha tatuagem era o top, era o processo máximo. E isso é quase... Nossa, eu quero fazer aquilo. Tanta tatuagem, piercing, aquelas coisas todas, né, nesse sentido. Mas é isso, muito bom. E também essa coisa de por estética, fazer por estética, eu fico pensando... A pessoa nasce com a sobrancelha ou com as mamas e ela perde no decorrer da vida. Por que não recolocar? Por que não... uma coisa que você já nasceu, se você pode colocar sem prejudicar o seu soma, por que não? Você vai se sentir bem e, principalmente, tomar cuidado com o pigmento, que é uma coisa muito séria. Que é o mesmo raciocínio da cirurgia plástica, né? Tem que ver a utilização, né? Reparação e tal, os excessos, pode falar. Ok. Nicolas, parabéns, tá? É o seguinte, eu tenho só uns dois comentários. Eu vi ontem uma reportagem onde ativistas, eu não lembro qual grupo, não sei se Avast, não lembro qual, eles estão fazendo para demonstrar o tratamento dos animais, o sofrimento dos animais durante a... que eles fazem, eles colocam um determinado... com ferro, né? Eles ferram os animais para colocar a marca. E os ativistas fizeram isso no próprio corpo. Estavam lá sendo deitados, mulheres também. Então, queimando realmente a pele, deixando aquela marca bem profunda, né? E tem outra coisa também, que durante a minha adolescência, os meus amigos que faziam tatuagens tinham uma questão que tem que ser o número ímpar. Tinha essa. Sim. Não pode ser número par. Então, a tendência era cada vez ir indo fazendo mais, fazia mais. Fazia sempre duas, né? Fazia uma, depois mais duas. E fazia e tinha aquela concorrência, né? Ver quem ficava mais tatuado. Então, uma das coisas que, na minha concepção, assim, é bem interessante, é no caso de mulheres que têm ou automutilação ou que foram feridas por maridos ou na questão romântica da coisa, assim, que não tem nada de romântico, que o marido jogou ácido ou alguma coisa, e aí elas fazem tatuagem nesses locais, que é uma forma de apagar um pouco aquela memória, né? Elas, ao lembrar, elas olham e não lembram tanto da... Seria o uso terapêutico, vamos chamar mais assim, da tatuagem. Sim. E tem também uma outra coisa que eu acho que... Durante esse processo da tatuagem, enquanto você está ali, você está evocando muita coisa.
Então, essas consciências que vêm do passadão, que têm toda essa ligação já, elas meio que ficam, né, induzindo a pessoa. Ah, faz esse tipo de tatuagem. Ou, porque na hora que a Rosa comentou sobre essa tatuagem da morte, eu acho que isso, essa indução, a pessoa, se ela não tem esse parapsiquismo, se ela tem o parapsiquismo e ela não trabalha, ela não entende, ela vai terminar sendo meio que empurrada mesmo, né? Ela, automaticamente, ela vai fazer as coisas inconscientemente. Talvez não seja nenhuma vontade dela. Sim, né? E ela perfeito. Não percebe isso. Pode comentar? Tudo. Para ter uma ideia de quão profundo é esse processo da tatuagem, tem indícios de surgimento entre 4.000 e 2.000 a.C. E antigamente era usada para distinguir tribos e clãs. Descobriram isso porque encontraram uma múmia com cerca de 161 tatuagens. E era para distinguir as diversas tribos que tinha na época. Uhum. Para ter noção quanto profundo é e quanto tempo as pessoas já fazem isso. E também, antigamente, para remover as tatuagens não era tão simples que nem hoje. E mesmo hoje ainda dói. Mas antigamente, as pessoas que faziam tatuagem, para remover, tiravam com um arenito e polia a pele, até chegar na camada da tatuagem e tirar mais tudo. Mais profunda, né? Sim. Em neosinapsologia, pode ampliar as neosinapses geradas pela tatuagem? Muitas pessoas que fazem tatuagem, as doenças podem acabar afetando o cérebro da pessoa. Então, como por exemplo aqui, a hepatite B, hepatite C, HIV, infecções bacterianas e alergias à agulha, são só algumas das doenças que podem ocorrer. E as pessoas podem ficar meio lesadas com esse processo de doença, até o surgimento do próprio câncer. Também, neosinapsologia, página 15, terceira linha. A falta de neosinapses relativas à autonomia evolutiva sustentando as lavagens cerebrais impostas pelas religiões. Quando li este item, me lembrei de um sobrinho que, depois de matares, se livrou das armas que tinha em cima da cabeceira da cama, mas depois de uns 2 meses ele apareceu exibindo a todos, inclusive no Facebook, uma tatuagem de 60 centímetros do lado direito do corpo de um terço católico para expressar a sua fé religiosa. O belicismo, a religião e a insegurança consciencial ou conscienciais podem levar a pessoa a fazer uma tatuagem? Então, depende muito da religião. No islamismo, a pessoa que faz tatuagem é considerada amaldiçoada pelo profeta Maomé. Então, esse processo de fazer uma tatuagem por exemplo, no caso dele, que criança religiosa, se converteu, não vai adiantar muita coisa você ter uma tatuagem aqui e não mudar suas atitudes. Você tem que começar pelas suas atitudes e não pelo seu corpo. Perfeito. Adquire-se marcas no corpo em função de vários fatos, como acidentes pequenos ou grandes, cirurgias, manchas provocadas pelo sol ou marcas do tempo que podem denotar a velhice, envelhecimento. Essas marcas eu sempre as considerei um tipo de tatuagem. Como você entende essas marcas do tempo ou os fatos da vida no corpo humano? Seriam tatuagens? Assim, tatuagem autodeliberada não seria. Mas a partir do momento que a gente está no intrafísico e tem o soma, a gente está sujeito a N acontecimentos que podem acontecer de fraturas e etc. Mas também tem que pensar mais profundo. O que aconteceu para aquela pessoa ter perder uma perna ou ter aquele acidente, abrir o pulso, ou qualquer coisa. O que foi? Por exemplo, a pessoa sofreu um acidente de carro e se machucou toda. Ficou toda acidentada. Cheia de cicatrizes. Cheia de cicatrizes. Mas por quê? Ela estava bêbada? Estava alcoolizada? Assediada? Sempre procurar a raiz. De modo geral, isso não tem muito nada a ver com tatuagem, né? Essas marcas adquiridas assim é uma outra condição, né? Processo de cicatriz e tal. Como esclarecer ou ajudar de forma carinhosa e cosmoética alguém que já é tatuado,
pode ser com o sim do círculo de amigos e ou familiar, quando formos abordados por essas pessoas sobre o assunto. Poderia dar alguma dica ou apontar algum exemplo pessoal, se possível, de uma situação dessa para ajudarmos? Primeiramente, não chegar com rudez, chegar muito forte, firme. Sempre conversar o máximo com a pessoa e ver se ela está disposta a mudar. Porque se a pessoa tem uma tatuagem e ela não se arrependeu e quer continuar fazendo, não adianta, não tem o que você faça para mudar a opinião daquela pessoa. Você não vai obrigar aquela pessoa. Uhum. Agora, se a pessoa estiver disposta a mudar, se arrependeu de uma tatuagem que fez, você pode falar que existe processo de remoção, incentivar ela a estudar, fazer livros, a experiência dela com aquela tatuagem, ajudar outras pessoas a não fazer tatuagem. E é isso. Uma coisa que ajuda é a pessoa buscar a causa, né? A causa real pelo fator que desencadeou ela buscar essa tatuagem. Foi a autoaceitação? Foi uma insegurança pessoal? Qual foi o trafar? Porque senão ela vai, o trafar continua e vai estar aparecendo de diversos outros modos, né? E também esse negócio da raiz é bom porque a pessoa que fez, quer mudar, ela fazendo livros, escrevendo, expondo suas ideias, vai ajudar N pessoas que querem fazer uma tatuagem pelo mesmo motivo, aí leem aquilo, vê que vão se arrepender depois e não fazem. Isso é uma ideia interessante, né? Que é, até certo ponto, já deve ser, já é quase que um tabu, né? Hoje se falar mal da tatuagem porque é muito, muito aceito, né? É como a maternidade, por exemplo. Você falar da antimaternidade também é um tabu, né? Da antimaternidade sadia. Então, a pessoa que teve a experiência e pode esclarecer os outros com a experiência pessoal, do que ela aprendeu, o que motivou, como que ela, enfim, buscou entender essa necessidade, seja qual for o caso lá, de autoaceitação, seja do que for, realmente ela pode ajudar e, principalmente, ela vai estar ajudando principalmente a ela para não repetir esse erro nas próximas vidas, né? Pedro, alguém quer falar disso? Eu queria falar da experiência, assim, bem próxima, né? É a primeira sensação que a gente tem quando a gente não espera desta consciência, até pela vida que ela já estava levando, já no caminho evolutivo e tal, quer dizer, foi um retrocesso muito grande, é assim, de impacto. Eu tive que resolver meu impacto, não falei nada, me recolhi, né? Foi trabalhar energia e tal. E depois, acolhimento. Não é o momento do tentar esclarecer, porque está muito recente, principalmente se a tatuagem é muito recente. Ela está muito abraçando aquela causa. Não, o leite, né? Já foi derramado, não adianta, já está todo então, pintado, você vai fazer o quê? Não, né? Não é momento de se tentar fazer a TARES. Então, é acolhimento e ouvi-la em outras situações, até de preferência não falar da mesma temática, outras situações, e aos poucos aguardar o tempo para se fazer a TARES em cima. Eu vejo que está dando certo, porque houve de minha parte aí que eu fui me trabalhar. Até que ponto também, por que eu tenho repulsa à tatuagem? Exatamente. Né? Então a gente começa a remeter para a gente, né? Entendeu? É porque a pessoa fez uma tatuagem que ela merece uma TARES, né? Isso aí não tem nada a ver. A pessoa é a vida dela, né? A gente tem que dar o exemplo e se ela der abertura, como ele falou, aí sim você tenta esclarecer, dar a sua opinião, mostrar, conversar, mas não necessariamente esclarecer só pelo fato em si, né? Tem que aguardar, dar tempo ao tempo, né? Uhum. Tempo do amadurecimento. Pois não? Nicolas, eu vi você falando aí a respeito da remoção da tatuagem. Eu estava vendo assim, algumas pessoas falando nesse contexto que, na verdade, não existe a remoção. Existe a troca por uma cicatriz enorme, caso o processo do laser, né? Que hoje tira mais é com laser. E, então, acho assim que não vai nessa linha de que vou fazer que dá para tirar, que não é assim, né? Da pessoa que está nos ouvindo, vendo daqui para frente. Sim, a pessoa pode. Não, hoje em dia a tecnologia é fácil, tira. Não, mundo, não tira. Acontece, troca por uma grande onde eu cicatriz. Conheço, é isso mesmo. O outro caso é a questão de. A gente atende em alguns cursos que a gente dá de estética, né? E muita gente tem tatuagem.
E como tem lá na ficha escrito assim, já fez tatuagem, aí começa esse assunto, lá no meio das mulheres, são mais mulheres. E a maioria fala que se arrependeu ou de alguma ou de todas. Uhum. Né? Assim, que não está satisfeito ou não gosta. E a postura que eu tomo é... Eu lembro do Vieira falando um dia assim, eu nunca vi ninguém passar a vida inteira satisfeito com uma tatuagem. Uhum. Aí eu costumo brincar com ela assim, né? Do tom de bom humor, né? É. Mas esclarece de alguma forma. Até né? Porque o corpo ele cresce, ele deforma, ele, a pessoa engorda, emagrece, a tatuagem ela vai ficar toda operada. A pessoa não pensa. Né? Eu tive um amigo meu que fez, quando eu era adolescente, não sei porquê, ele fez um arara, sorriso, vira fez depois um arara no tornozelo. Um ano depois parecia um urubu. Exato. Porque era um borrão, assim, a gente ficava pegando no pé dele, porque um ano depois, exatamente, ficou um borrão, uma coisa horrível. Deformação, a pessoa então, não pensa, um fica... dia eu vou ter 60 anos. Sim, uhum. Um dia eu vou ter 60 Tem anos. Tem muita, muita. Nesse sentido. Vamos dizer, loucura dentro disso, né? Aqui, tecnologia, página 15. Poderia aprofundar o item, a técnica de fazer 50 vezes antes de decidir fazer a tatuagem? É, a pessoa quer fazer uma tatuagem, mas às vezes é por impulso. Pensa antes, trabalha energia... Pode ser que muitos que vão fazer não conheçam, mas respirar fundo já é uma grande técnica para não decidir dorme, fazer. Dorme, né? 24 horas, pensa bem, sim, conversa com outras pessoas. Né? Pensa também que tem um dado que diz que o preço de uma tatuagem, a remoção custa 3 vezes mais. Então também pensar nisso. Depois você vai ter que pagar 3 vezes mais. E outra coisa, tem tanta coisa para fazer na vida, né? Porque ficar... envolvida com o corpo desse modo, ele já dá tanto trabalho, a pessoa ainda cria mais trabalho, né? Desnecessário, ela vai lá, põe, tira, faz outra, vai, é uma perda de tempo danada. Sim, e também o exemplo do homem mais tatuado do mundo, que tem 100% do corpo dele tatuado, ele já passou mais de 1000 horas em cima de uma mesa de tatuador. Então, o que ele podia estar fazendo nessas 1000 horas? Esclarecendo centenas de pessoas e resolveu ali colocar... tatuar seu corpo. Em teoriologia, página 15, poderia expandir a teoria da dragona para a psíquica? Então, eu já falei um pouco que foi na Grécia, que foi um processo de iniciação do parapsiquismo, que muitas as pessoas mais parapsíquicas na época, que não podia ser público o parapsiquismo naquela época. Muitas pessoas lidavam como bruxaria, macumba... E então fizeram um grupo seleto dos mais parapsíquicos que tinham experiências fora do corpo e fizeram uma marca forte nessa região da pessoa. E até hoje muitas das pessoas têm essa marca da dragona. Isso, tem a marca como um névoa, né? Um sinal piloso e tal. Tem um verbete que a pessoa pode aprofundar, né? Eu também coloquei aqui o verbete da dragona. Isso, está na remissiologia. Aqui no léxico de ortopensatas, eu estava olhando, o professor Valdo traz umas informações interessantes aqui sobre tatuagem. A princípio, a tatuagem do corpo humano era permitida, legal e extensamente no Japão, aos bombeiros, com a finalidade de identificar o cadáver do profissional morto, cremado e incêndios. Então você vê que tinha uma função ali. Hoje, existem outros recursos de identificação melhores. Contudo, as tolices ou loucuras humanas criaram, no século XXI, o paroxismo da indústria das tatuagens, indeléveis em múltiplos países. Como sempre repetimos, cada um faz o que bem entende com o próprio corpo. A pessoa, isso entra na conta egocármica dela, né? O que ela faz com ela mesma. E depois ele coloca, a tatuagem é sujeira, o corpo estranho, mantido no soma através da epiderme, entranhada na derme, e tem outras... entradas aqui, depois vem tatuagens. As tatuagens são costumes naturais e tradicionais dos grandes criminosos, a gente comentou, e os serenões, nossos melhores modelos evolutivos, não usam tatuagens. O que você acha? Então, um exemplo que você deu da tatuagem, eu também coloquei uma ortopensata aqui que toda tatuagem é emblemática, sendo início, indício ou pista para identificação do nível vulgar da autoconsciencialidade da pessoa tatuada. Questão da sujeira, que ele falou, citou no livro, eu tenho um caso de um amigo meu que fez tatuagem e as pessoas olham com ele
agora para ele com desprezo, pensando que aquela pessoa é suja. Por mais que a pessoa seja limpa, as outras vão olhar com ela, para ela como, tipo, ah, ela tem uma tatuagem, será que ela cuida? Uhum. Como que é? E também o aspecto de ficar feia com o tempo. Existem estudos científicos que comprovam que depois de muito tempo as tatuagens vão se desbotando. Até passou um dia na televisão, num programa de manhã, que as pessoas fizeram tatuagem, só que tinha desbotado. Perguntaram se podiam fazer de novo em cima daquela, reforçar. E isso é um aspecto que a tatuagem proporciona. E a pessoa querer fazer de novo aquilo, para ficar aquilo de novo se desbotando, ficando feio. E uma coisa interessante também já foi abordado aqui en passant, é que tipo de tatuagem, né? Qual é o holopensene vinculado, né? Então, tem o holopensene da sexualidade, da criminalidade, do processo de drogas. Então, tudo isso é o que vem no pacote da tatuagem. Em parafatologia, página 14, último item. Poderia comentar a tatuagem do retrosoma? Você já comentou, mas vale a pena repetir. Quais seriam as implicâncias nas futuras ressomas? Então, o exemplo básico e um dos únicos que eu sei, que é o da dragona parapsíquica. Mas a influência nos próximos somas, eu não sei se... Isso vai depender muito do nível de condicionamento da consciência, né? Agora, esse povo, vamos dizer assim, mega tatuado, múltiplo, né? Que tem múltiplas tatuagens, isso aí com certeza vai influenciar a nova ressoma, porque junta essa vida, o ambiente, né, o holopensene no qual ele vive, essas consciências são do mesmo padrão, ele vai dessomar, vai para esses locais mais baratrosféricos, isso aí vai reforçar essa identidade, vamos chamar assim, e aí na nova ressoma a tendência é isso dar alguma alteração no novo corpo. Soma. Eu queria fazer uma contribuição sobre isso. Eu fico pensando assim, se até que ponto, né, a pessoa ela não revela na pele dela aquilo que está... Claro, que está na intraconsciencialidade, mas que está na psicosfera. Sim. Também, né? É um sintoma, né? Isso, então, assim, é muita tatuagem feia, às vezes, assim, de monstros, de... Às vezes, as mocinhas usam umas coisas inocentes, assim, uma florzinha, né? Um passarinho, mas o que aquela consciência quer revelar através do desenho na pele que ela não consegue falar com a boca dela, né? Então, sim, assim, eu acho que tem alguma questão ali psicológica, emocional, mal resolvida, né? E a pessoa fica querendo expressar dessa forma truncada na pele, aquela marca, né? Algo que tem que ficar registrado. Só para continuar, eu também vejo, assim, também muitos pais e mães com o nome dos filhos. Às vezes é aqui na nuca, né? Hoje às vezes em um tá braço e no aqui. Outro. Uhum. Aí eu fico pensando, nossa, por que será, né? Eu fico pensando, por que será que essa pessoa precisa expressar o afeto dela pelo filho na pele, né? Uhum. E tem que ser grande, porque o amor é tão grande que tem que caber daqui. É uma aqui, forma estranha, ou né? Daqui de, aqui, de, né? De expressão. Porque se for pequenininho, o filho vai falar, pô, você não me ama, é pequeno e tal. Então, muito realmente estranho. É paradoxal, né? Para que é paradoxal. Precisa isso? Agora, em geral, ficam com duas insatisfações, né? A insatisfação original, que gerou a tatuagem, depois a tatuagem vai ser uma nova, uma neo-insatisfação no futuro, né? Nicolas, parabéns pelo verbete. Obrigado. Acho que pegando o gancho dela, eu lembrei da questão do holopensene que cria em volta da pessoa, né? Ou da, dos grupos que a pessoa começa a ter esse pertencimento. Eu tenho, assim, vivência quando eu trabalhei no pronto-socorro, e eu chegava no plantão, eu via assim, na UTI, tipos de acidentes que aconteciam com pessoas, a maioria homens, e tinha aquelas tatuagens, assim, eu diria, horríveis, sabe? Que quando eu ia aplicar uma injeção, tinha que encarar ali, né? Claro que eu ia com todo cuidado, todo respeito, mas eu percebi, às vezes, 8 pessoas que estavam numa, tipo, meio que eu fiz uma estatística em cima daquilo ali, porque aquilo me chamava a atenção de ver tanto o acidente por faca branca, aquilo por tiro, por tudo, pessoas com tatuagem, daquelas tatuagens bem, bem feia mesmo, que eu diria, né? Então, acho processo que... Processo de evocação, Evocação, isso que eu comecei a perceber, que parece que existe uma evocação, né, para as coisas negativas, dependendo da tatuagem que a pessoa coloca, então vale ter uma reflexão bem grande, né?
sobre essa questão para as pessoas que têm essa intenção ainda. Eu não tive nunca coragem, olha que eu já vi muita coisa, mas eu pensava, não, isso aí eu não tenho coragem de fazer. Eu queria fazer um comentário para uma que pega um pouco o que a Hermânia falou do aspecto psicológico e um pouco daquela pergunta que ela falou, que a moça fez sobre como ajudar, né? E a gente estava falando aqui sobre não impor a pessoa não ter que fazer uma tatuagem, não tentar impor isso. Mas uma coisa que pensando nisso poderia ajudar é fazer a pessoa tentar pensar por quê que ela quer fazer a tatuagem, tentar chegar assim, o que, que de aspecto tem ali que, de repente, mal resolvido, que ela pode melhorar de outra forma, né? Às vezes, até procurar ajuda mesmo como psicólogo. Eu vou dar até um exemplo. Assim, eu estava conversando com uma amiga minha e ela estava falando que ela estava querendo fazer uma tatuagem. E aí eu comecei a conversar com ela, assim, por quê? E para ela era um significado de força, porque ela estava num momento ruim. E aí, eu conversando com ela, eu sugeri que se de fato seria bom ela tomar uma decisão agora que ela estava num momento ruim. Será que não seria melhor ela esperar passar para ver se ela realmente queria aquilo, já que é uma coisa permanente? Eu conversando, ela falou, ela chegou à conclusão de que, de fato, ela ia esperar. Uhum. Pode ser que depois ela queira fazer mesmo assim, mas sim, é mais nesse sentido, de fazer a pessoa refletir o porquê e pensar em tratar as causas, seja problema de autoestima, seja um problema de uma necessidade de passar por uma fase difícil, como se aquilo fosse dar força, mas pode ter outros meios de se conseguir aquilo e não com a tatuagem, né? Eu acho que nisso daí que a pessoa poderia ajudar numa escolha. É isso mesmo. Quer falar? Sim. Dentro do que a Terezinha falou do aspecto médico, tem um processo também de o quão egoísta a pessoa que faz tatuagem não é. Porque, por exemplo, a pessoa que faz tatuagem, ela fica no mínimo 12 meses sem poder doar sangue. A pessoa que faz tatuagem não pode doar sangue durante 12 meses. Uhum. Então, pensar, pô, quão egoísta ela é que não quer ajudar as outras. Não dá para generalizar, mas a maioria às vezes nem está pensando, né, nos outros, né? Sim. Em ajudar. Quer falar lá em cima? Nicolas, só queria que você reforçasse um pouco em paradoxologia. O paradoxo de estarem disponíveis para muitos as verdades captadas por poucos. Então, hoje, na internet ou em livros, tem muitos sites que mostram as doenças, os pontos de vista, muitos blogs que falam o que vão pensar daquela pessoa. Todas essas doenças, hepatite B, C, HIV, infecções bacterianas, alergia, tudo isso está exposto para a maioria das pessoas. E quando a pessoa vai fazer uma tatuagem, ela pesquisa bastante isso. E mesmo assim, ela resolve fazer. Ok. Nicolas, o que você acha a respeito das consciências que tem algum processo de deformação do psicossoma com a relação da tatuagem em si? Se você acha que tem alguma conexão bem, bem próxima? Entendi. Das consciências que tem alguma deformação do psicossoma, ela se vê daquela forma, até com tons mais instintivos, de bicho, e quando ela nasce na questão intrafísica, ela procura, através da tatuagem, buscar aquilo. Você acha que faz sentido para você? Sim, e também mais a fundo a vida anterior daquela pessoa, que ela morreu, aí continua na intrafisicalidade, ainda no psicossoma vê aquela tatuagem dela, aí renasce querendo ter a mesma vontade da outra vida. O quanto aquela tatuagem que ela vai fazer naquela vida atual não se relaciona com a tatuagem do psicossoma, da vida anterior. Interessante. A questão da questão do psicológico, eu tenho percebido que, assim, homens e mulheres, mas assim, eu tenho mais vivência com mulheres, eu convivo mais com mulheres no processo de negócio mesmo. Tem uma questão de fazer a tatuagem para um aspecto só. O processo de se manter na postura mais adolescente. Quando ela começa a ficar mais, vai
ficando mais madura, o corpo vai mudando, e ela usa da tatuagem de uma forma de se manter meio na moda, jovial. Comum. Ela não quer amadurecer, assumir o processo da nem a pau, né? Ela ela vai se operar, ela vai se tatuar, ela vai mudar as amigas, ela vai sair com as amigas das filhas. É fato, isso aí é um grande motivo, né? E também, eu não tenho esses dados, mas é o que eu observo. Eu não sei se faz sentido, mas se você for ver as pessoas que vivem mais no intrafísico, dá para contar nos dedos ou nenhuma tem tatuagem. Quanto a pessoa que é saudável, não tem tatuagem, ela vive mais. Você não vê muitos idosos cheio de tatuagem. Uhum. Essa geração de hoje que tem muitos jovens tatuados, quantos deles vão chegar saudável a idoso? Nós vamos ter que esperar para ver essa condição, mas hoje em dia realmente não é comum, né? Mas é um estudo que acho que talvez precisa ser feito, né? Quer falar, né? É interessante observar que muitas dessa nova geração que está hoje aqui, eles fazem tatuagem e para se sentir integrado ao grupo, né? Ou para expressar alguma coisa do qual eles estão inseridos, né? Naquele momento da vida. Aí isso demonstra uma fraqueza psicológica, uma carência emocional, né? Só que não param para pensar, ou coloco para reflexão, que após a tatuagem feita e exposta ali, permanente, no braço, na perna, no pescoço, onde quer que seja, ela vai ter que enfrentar a sociedade, no geral, com aquilo, né? Então, às vezes, ela faz uma coisa para se sentir integrada, né? Mas aquilo vai levá-la a uma condição de enfrentamento muito maior, né, diante de inúmeras pessoas ao longo da existência. É uma reflexão desse paradoxo. Às vezes não para pensar, né? Acha que vai ter só um lado, né, que eles estão achando, mas o resultado às vezes é pior, porque vai sofrer o preconceito, vai sofrer diversas outras discriminações ou pessoas apoiando também, mas esse resultado ela não sabe, às vezes ela não pensa como é que vai ser, né? Exato. É fato. Eu queria posso fazer seguir? Uma pois não. Aqui na interaciologia, Nicolas, você colocou a interação doentia, dinheiro, poder. Você pode explicar melhor para mim, por favor, a relação dessa interação com o tema? A pessoa tem muito dinheiro, não sabe o que fazer com aquele dinheiro. Aí ela vai lá e faz uma tatuagem. O processo de dor da tatuagem, na intraconsciencialidade daquela pessoa, para ela, e para as outras pessoas também, porque teve o caso do meu amigo que fez a tatuagem, ele falou, eu tiro a cartola, tiro o chapéu para quem faz tatuagem na barriga, nas costas, na nuca, que é o lugar que mais fazem tatuagem atualmente, na nuca. E que ele tira o chapéu porque dói bastante. Então, o quanto aquela pessoa não se sente mais poderosa com relação às que não têm tatuagem? E é isso. Vamos só caminhar um pouquinho. Tematologia. Poderia esclarecer o motivo do verbete ser neutro? Te falei que iam perguntar isso, peraí. Já que na ortopensatologia e na frase enfática se subentende que a tatuagem é um assunto nosográfico. Então, eu foquei na tatuagem autodeliberada que eu dei na exemplologia. Mas não é toda tatuagem que a pessoa faz por vontade própria. Tem as tatuagens que a pessoa tem que fazer por vontade de outrem. Ou por quer seguir uma carreira e precisa daquilo. Ou tem um aspecto terapêutico, ou tem essa questão dos bombeiros lá que foi falado, né, antigamente tinha, mas 99% talvez por cento do tema é nosográfico, mas não pode generalizar, né? Você quer lembrar desse percentual aí, tá certo. Vamos caminhar aqui um pouquinho mais então. Interaciologia, página 15, como é que o jovem pode evitar a interação patológica adolescente, amizade evitável? Então,
eu fico pensando, a pessoa que está num grupo, num bairro, que todo mundo tem tatuagem, todos os amigos, ela vai ser influenciada por aquele grupo. Agora, a pessoa que está num grupo que ninguém tem tatuagem, todo mundo estuda, inteligente, pensa mais do que as pessoas que fazem tatuagem. Média. Elas vão... A pessoa que está no grupo mais nosográfico, ela vai ser induzida a fazer a tatuagem nos grupos dos amigos que fazem. E a pessoa que está no grupo dos que não fazem, não vão ter tanto a vontade de ter uma tatuagem. Uhum. A não ser que seja uma coisa mais intraconsciencial dela, de outras vidas. E foi isso. Agora, o que você sugere? A pessoa, então, que está nesse contexto, ela buscar novas amizades, então, é isso? Sim. Ela mudar desse... Ampliar o pensamento dela. Pesquisar. Perfeito. Em maniologia, o que leva uma consciência à mania de querer sentir dor? Principalmente poder. Como já foi falado na interação dinheiro, poder. Se sentir superior às outras consciências. Consciências intrafísicas. Uhum. Eu tenho uma tatuagem. Sou mais que você. Por exemplo, eu sou forte. Tenho uma tatuagem aqui. Uma âncora que designava os marinheiros. Sou marinheiro, sou mais forte. Uhum. E principalmente isso. Que a pessoa, ela sente a dor, mas pensa, pô, isso daqui é momentâneo. Mas ela não sabe os efeitos que vai causar para a vida dela daqui 50 anos, 60 anos. O interessante é que tem todo um simbologismo, simbolismo, né? Então, é um símbolo que vai me deixar mais forte, aquilo alimenta a pessoa, então ela, de algum modo, precisa de uma muleta, né? Precisa de que aquilo esteja fixado na pele para ela ser assim, ou ser assado, né? Ou deixar de ser Sim. assim. Interessante isso. Pode falar. Parabéns pelo verbete, Nicolas. Obrigado. Alguma curiosidade na tua pesquisa, tipo, quais tatuagens mais se usam? Segundo, aquelas pessoas que transformam o rosto em animais, chegaste a perceber? Sim. E terceiro, a tatuagem que é mais comentada, eu acho que, como tu falaste que é neutro, é a tatuagem dos campos de concentração, né? Uhum. Aquela Sim. foi uma tatuagem que a pessoa leva para o resto da vida, olha e vai lembrar aquele período que passou ali. Não sei se chegaste a perceber no teu estudo esses três enfoques. Então, a tatuagem... eu tenho o local que é mais feito, que é a nuca, que muitas pessoas fazem tatuagem aqui e dizem que dói bastante. Aí você lembra do nucal chakra, né? Que tem relação Sim. direta, né? Isso aí deve... E a tatuagem que mais fazem, eu não sei, mas eu tenho algumas aqui de significados na prisão. Eu vou falar algumas delas. Por exemplo, palhaço, quer dizer, uma pistola, que a pessoa desenha uma pistola, roubo de latrocínio significa. Uma caveira com um punhal, assassino de policiais. A morte segurando uma foice, grupo de extermínio. Serpentes. Significa para identificar pessoas que são dedo duro na cadeia. Foi ele que dedurou, então fazem aquela tatuagem para demarcar. Estigmatizar ele, né? Sim. Os magos. Experiência de sequestros e resgate de detentos. E a carpa tem dois significados. O significado o bom, que é que ela precisa atravessar o mar todo da China para conseguir fecundar os seus filhos, fazer os seus filhos. E o significado no crime, a carpa apontada para cima, significa que a pessoa está subindo numa facção. E o que mais que você perguntou? A questão dos judeus, por exemplo, no campo de concentração. Eu coloquei também aqui na fatologia. Não. Mas é durante a Segunda Guerra Mundial que tem o processo dos judeus que foram marcados. Então, aquilo lá é uma... A pessoa, hoje em dia, que tem aquela marca, ela pode remover. Mas
quer queira, quer não, sempre que ela olhar para aquele lugar, no psicossoma dela, vai, eu acredito que vai ter aquela marca ainda, que ela sofreu bastante. Uhum. Eu acredito que muitas das pessoas que têm essa tatuagem, do, que foi marcada, não queiram tirar, porque, pô, eu sofri, significa um significado de sofrimento, pô, eu passei por toda essa dor. Então, não vem falar que eu não tenho experiência, não sei da vida. Uhum. E eu acho que é isso. É, tudo vai depender de como ela encara nessa experiência, como que marcou, né? Por favor, poderia expor sobre como a Consim tatuada pode reverter as consequências marcadas por estas tatuagens na sua holobiografia? Então, aqui na legislogia, eu coloquei a lei do cosmos, focando na lei do... Só deixa eu virar aqui. Do equilíbrio. Que a pessoa que faz muitas tatuagens, como ela pode equilibrar para, numa FEP dela, ela ter mais equilíbrio? Uhum. Por exemplo, uma pessoa que faz uma tatuagem, o que ela pode fazer? Ela pode fazer um livro, se arrependeu, pode fazer um livro, esclarecer outras pessoas, palestras. Agora, quanto mais tatuagem a pessoa tem, mais difícil é equilibrar os dois lados. Uhum. O lado nosográfico e o lado homeostático. E principalmente ver o que ocasionou essa necessidade, né, de fazer essas tatuagens. E aí, se a pessoa descobre e promove esclarecimentos, livros, palestras, ela fala sobre isso, ela vai estar ajudando as pessoas que às vezes têm o mesmo problema, o mesmo trafar, para não caírem na mesma condição. Né? Você quer falar? Ela quer falar? Pode falar. Ok. Nicolas, só um momentinho. Na feminologia, as guias amauróticas, agente retrocognitora, amparadora intrafísica. Depois eu ia pedir para você comentar um pouco. E eu gostaria só de fazer uma colocação. Essa tatuagem da serpente que você comentou, tem algum sentido também, por exemplo, para um indiano? O hinduísta, ele tem essa coisa do símbolo, né, da kundalini, que é a representação da energia cósmica. Uhum. E essa representação é através de uma serpente. Então, tenho conhecidos, amigos meus, que fizeram essa tatuagem mais com essa intenção, uhum, né, meio que de evocar essa energia. Então, nesse caso, assim, as pessoas tendem a fazer isso de generalizar, não? Então, eu, na minha concepção, cada tatuagem tem uma história. Você também não pode dizer isso é negativo, uhum, ou não é, né? Porque vai depender de cada pessoa, né? Então, eu queria só que você comentasse também essa feminologia. Obrigada. Antes de comentar da feminologia, tem na elencologia, a consciência, a consciência ressomada, a consciência baratrosquiférica e a isca humana inconsciente. Se você for ver bem, isso daqui é um crescendo do pior, do mais pior para o menos pior. Então, você vê a isca humana inconsciente, que é o caso da pessoa que faz uma tatuagem, por exemplo, de serpente, mas não sabia do significado dela na prisão. A consciência seria a pessoa que é aquela que está na prisão, o dedo duro. Então, agora falar da feminologia. As guias amaróticas, agente retrocognitora, amparadora intrafísica. Amparadora intrafísica, a pessoa que te ampara no momento que você vai fazer a tatuagem. Por exemplo, pensa melhor, você tem certeza que você quer fazer isso? Espera um pouco, vai que você muda de ideia. E também não é só tarde. Tem que também saber fazer a tacom. Por exemplo, você fazer a tacom primeiro, e depois fazer a TARES, que pode ser de um nível maior. Uhum. As guias amauróticas são que incentivam a fazer a tatuagem. É o contraponto da amparadora intrafísica. Então, fala, não, faz, você tem que fazer a tatuagem. ela é boa. Tem um estudo que comprovou que as pessoas que ficam fazendo tatuagem, se a pessoa vai uma vez só na vida no tatuador, ela perde um pouco da força do seu sistema imunológico. Mas a pessoa que vai repentinas vezes numa mesa de um tatuador, ela acaba, por exemplo, doenças como gripe,
acaba sendo mais forte. Uhum. Acaba sendo mais frequente, é isso? Mais forte? Não, não. Ela acaba sendo, por exemplo, uma gripe que eu podia... Resistência, tá. Isso. É, uma pergunta aí, Nicolas. É, você acha que existe uma relação, então, com a tatuagem, com a vampirização energética de Consex? Sim. Sim. A pessoa... O vampiro quer que ela faça aquela tatuagem para ter ligação com ele. Ou com ela. Sim. E a gente retrocognitora... Esse daí eu não sei muito bem, se puder me ajudar. A gente retrocognitora, em geral, é a mulher que ajuda outra pessoa a lembrar do próprio passado. Em geral, a gente, fora do contexto da tatuagem, usa muito esse termo para os professores, no caso, os professores de Conscienciologia, que ajudam os outros a lembrar do curso intermissivo. No contexto da tatuagem, vai funcionar muito para as pessoas se reencontrarem. Então, vieram do mesmo grupo do passado, uma tatuagem, se a outra tem afinidade, se gosta daquele, né, daquela estampa, daqueles dizeres, daquela condição, vai funcionar com o outro. Ah, nossa, eu também gosto disso, a gente deve ter alguma coisa a ver, né, afim e tal. Então, acaba funcionando desse modo. Hein? Aí, entendi. Só para complementar, Nicolas, você falou que a maior porcentagem de tatuagens são feitas na nuca, né? A gente pensar na questão do acoplamento, né, com outras consciências é muito nesse chakra. Então, o vampiro tem bem acesso a esse chakra, né? E aí é onde vai acontecer a maior influência mesmo, né? Então, parece que uma coisa se liga a outra aí, né? Total, né? O chakra nucal aqui é o chakra do acoplamento, sim, da vampirização, é o mais utilizado, né? Nesse assunto, pois não, desculpa. Só para complementar... Tem um aspecto das consciências assediadoras querendo impor o estigma para a consciência, relembrar daquele estigma do passado, uhum, para manter a culpa e manter a canga. Ela não quer perder o soldado ali do exército, né? Então, se tiver um estigma, quanto mais, melhor. É como se fosse uma grilhão. Você lembra só da questão negativa, né? Que é neutro, nossa, é. Né? Que é neutro. Tem por isso que a renovação ela tem um preço, é mais difícil, né? Então a pessoa mais estigmatizada, ela vai pagar um preço maior em termos de autossuperação, de reciclagem, de autopesquisa, né? É isso mesmo, os assediadores não querem perder ali os ex-amigos, né? Sim. Ou os atuais amigos, né? Quais desafios a consciência tatuada irá enfrentar quando acessar o voluntariado conscienciológico na condição de epicentro de alguma área, ou quando epicentrar alguma área? Então, vai encarar desafios, mas eu acho que principalmente na Sinvex. Que tá certo. O voluntariado na Sinvex vai ser o mais crítico, que se a pessoa for jovem, que a maioria das pessoas que têm tatuagem são jovens, ela vai enfrentar muita dificuldade, porque a tatuagem é um fator impedidor. Uhum. Só que a pessoa sabe lidar com aquela tatuagem. O problema da Invex com a tatuagem é a pessoa, o arrependimento. Mas se a pessoa tem uma tatuagem só ali, ela consegue aplicar a Invex, ela lida bem com aquela tatuagem e ela quer remover e vai se sentir bem com isso, eu não sei, não tenho certeza se ela pode aplicar uma Invex de alto nível. Uhum. Eu penso que sim, né? Às vezes até vai servir de rapó para ela dar exemplo para os jovens, né? Olha, eu fiz e hoje eu estou aqui tentando ajudar para que outras pessoas não caiam nessa condição, né? Tem que ver muito a questão do preconceito, né? Nós não podemos ter preconceito perante os tatuados, né? Nós temos que entender e ajudar na medida do possível, né? Porque senão a gente cria uma redoma, né? E evita esse povo tatuado, vamos supor, qualquer outra condição fruto de imaturidades do passado. Porque se a gente for ver, o nosso passadão é só uma imaturidade e, mesmo assim, alguém investiram na gente para fazer o curso intermissivo, viram que a gente tinha potencial, né? Sim. Então, esse processo ele deve ser encarado desse modo, sem muitos dramas, né? A pessoa tem que estar bem com ela mesma e utilizar isso proativamente, né? Sim. Poderia fazer um cotejo da tatuagem com o uso de batom, ruge, tintura nos cabelos, clarear os pelos dos braços e das pernas? Assim, maquiagem normal que as pessoas usam no dia a dia,
Eu não vejo muita relação assim nosográfica, mas é um tipo de tatuagem, mas é passageira, assim como a do chiclete. Mas colorir os pelos também eu acho que é uma coisa mais passageira. Então acho que tem relação, mas não uma relação tão nosográfica quanto a da tatuagem. Uhum. Processo de adorno, né, de estética, e tudo vai entrar, acho que o excesso, né, a intenção da pessoa, principalmente das mulheres aí no caso, né? Sim. Acho que isso aí é o mais sério. Eu conheço muitas pessoas que possuem tatuagem por simbologias ao amor ou a conexões de sentimentos positivos e praticam em suas vidas a cosmoética, mesmo não sendo conscienciólogos ou conscienciólogas, muito mais do que outros sem tatuagem. Em que a tatuagem, neste caso, atrapalharia com um sim, se ela opta por seguir o caminho mais ético? Estes conceitos deveriam ser generalizados, pois não se encontram somente tatuagens energeticamente negativas, a meu ver. A intenção não seria o mais importante, né? O que a gente acabou de falar, né? A conscienciologia julgaria uma consciência evoluída somente por tatuagens? Parece que eu estava adivinhando, né? Então, a pessoa, ela aplica a cosmoética não porque ela tem uma tatuagem, ela é menos evoluída que eu, que qualquer um daqui. Mas o rapport que essa tatuagem vai fazer com as consciências extrafísicas. O quanto de assediador aquela tatuagem não vai atrair para aquela pessoa. E com aquela tatuagem, sempre tendo rapport com os assediadores, uma hora ela pode pirar. Pode acontecer qualquer coisa. E a questão toda, mesmo tatuagens positivas, é ver o que a gente falou, é ver a necessidade. O corpo, ele não foi feito para funcionar como papel. Então, sim, assim, o funcionamento do corpo, a priori, não tem essa necessidade. Então, processo de amor, coração, isso demonstra uma infantilização, a necessidade ainda infantil da consciência de entrar nesse holopensene. Ela não precisaria. Então, quando a gente fala na conscienciologia e mostra essa realidade, parece que a gente é contra quem fez tudo isso, não é isso? A gente quer esclarecer que existem coisas mais maduras, mais avançadas, mais, assim, bacanas de se pensar do que ficar botando símbolos no próprio corpo. E aí entra toda essa questão que você está falando da parafisiologia, das doenças, o risco que a pessoa corre, as evocações que entram dentro disso tudo, né? Então, a tatuagem, assim como outras imaturidades, elas devem ser encaradas desse modo, mas a gente não pode desrespeitar as pessoas ou ser preconceituoso perante quem fez ou quem deixou de fazer. É a mesma coisa com qualquer outro tipo de condição da humanidade. O tabagismo, as doenças, qualquer situação, nós temos que entender e não entrar com esses pensamentos, às vezes, muito automáticos, né? De que só pelo fato de estar criticando é que não gosta e tal. Pelo contrário, acho que a gente tem que respeitar e deixar a pessoa fazer o que ela quiser com o corpo, mas a gente não deixar de falar o que a gente pensa. Né? Sim. Mais alguém a ver aqui? O Nicolas, assim, dentro do contexto do verbete, da sua própria experiência também, da sua idade, né? O que você poderia dizer para os jovens, né? Adquirirem neossinapses desconstrutoras de pensamentos ilógicos e irracionais. Está na neossinapsologia. Então, a pessoa tem ideias de que daquilo que ela vai fazer ou que ela fez não é uma coisa, a não ser por estética, uma coisa boa, uma coisa homeostática. Então, as neossinapses, para desconstruir aquela ideia que ela tem de uma tatuagem ser boa, argumentos que ela quer arrumar para fugas, para fazer uma tatuagem, e eu acho que é isso. Você entende que, no caso, teria alguma técnica, alguma coisa que poderia ser aplicada para a pessoa desconstruir esses pensamentos? O que você utiliza, você, por exemplo, assim, vem estudando, vem analisando, o próprio verbete seu, a pesquisa que você fez, né? Eu acho que a própria técnica de reflexão, refletir, a reflexão de 5 horas ou um dia, o quanto a pessoa precisar, ela tem que refletir, né? É uma técnica, uma prioridade. Antes de ela fazer a tatuagem, ela tem que refletir. Eu acho que é uma das coisas básicas. Reflexão. Ô, Nicolas, você não falou muito do piercing, mas
se encaixa na mesma condição, no sentido em que é uma evocação desnecessária, é uma sobrecarga desnecessária para uma consciência que às vezes tem um alto nível evolutivo, mas ela se torna principalmente evocadora de coisas assediosas. Ou como é que você vê a questão? Eu vejo que tem casos que piercings são até pior que tatuagens ou alargadores. Por exemplo, você vê uma pessoa com uma segunda orelha praticamente aqui embaixo, quando usa um alargador, tem um buraco aqui, você fica pensando na dor que aquela pessoa sentiu. Também tem o processo tribal das tribos, dos índios, identificação de clãs, que muitos usavam, os índios principalmente, os mais jovens usavam um alargador menor na boca, outros maior, e conforme iam ganhando experiência, aquele piercing significava uma coisa, alguma coisa. Então eu vejo que tem casos que piercing pode ser até pior que tatuagens. É uma coisa importante que acho que a gente tem que lembrar é que nós estamos buscando aí deixar de ressomar, tá certo? Nós estamos tentando evoluir para que dentro das leis da série X a gente entenda a cosmoética e aí não precise mais ressomar, não precise mais ter esse corpo. Quanto mais a pessoa se envolve com o corpo nesse aspecto de fazer tatuagem, de usar piercing, de fazer alguma modificação no corpo, vamos dizer assim, exógena, por querer, por vaidade, seja lá o que for, mais ela vai ficar atraída ao processo somático, ao processo intrafísico. Então, o que a gente entende do corpo é utilizá-lo da melhor forma possível, né? Utilizá-lo dentro da fisiologia dele. Então, isso entra dentro do nosso raciocínio do processo evolutivo. Agora aqui, qual a relação da escolha do desenho tatuado com a holobiografia do tatuado? Oi, pode repetir? Qual a relação da escolha do desenho que a pessoa vai fazer a tatuagem com a holobiografia dessa pessoa? Então, muitas das tatuagens podem significar realmente alguma coisa que a pessoa tem no passado. Por exemplo, uma tatuagem de... sei lá, uma bruxa, um mago, ela, evocações que ela pode fazer, os amigos que ela pode trazer para o lado dela podem ser os amigos do passado. Então, eu acho que tem muito disso, mas também tem o outro lado, da pessoa que faz, porque é imaturidade mesmo, é imatura. Perfeito. E não tem muito a ver com o passado. Não dá para generalizar. Sim. Mas, por exemplo, se a pessoa tem mais de uma tatuagem, ou se a tatuagem tem um padrão... se a tatuagem é grande, porque vamos imaginar, a pessoa passa por todo aquele processo para decidir fazer uma tatuagem. Chega lá, ela vai ter que escolher, né? Deve ter, tem um álbum lá para ela ver, ou ela já viu em casa, já viu em algum amigo, alguma Sim. coisa assim. Nesse processo de seletividade, a afinidade vai acontecendo e ela vai selecionar ali alguma coisa que seja importante para ela, ou que signifique alguma coisa para ela. Então, nesses casos que são mais assim... sérios, vamos chamar, que são maiores, que são, tem várias, isso aí eu vejo que a pessoa, se ela puder fazer uma conexão, ela vai ver de onde ela veio, né? Provavelmente qual é o grupo que ela participou, qual era a orientação, que tipo de, vamos dizer assim, de ritual se valorizava, todas essas condições a pessoa pode acabar tirando partido disso. Sim, e conectando com outras questões, com o grupo que ela participa, com a leitura que ela faz, com outros aspectos. E também, eu não sei, eu pensei nisso agora, mas uma boa técnica, a pessoa não quer fazer uma tatuagem, não tem nada, não tem vontade, mas, por exemplo, ir num estúdio, olhar o álbum e ver quais que ela mais se identifica. E depois pesquisar, que pode ser uma boa dica para ela descobrir vidas passadas dela. Mas não fazer tatuagem, lógico. Ela pode pensar, eu vou dar uma ideia dentro dessa sua sugestão, talvez um pouco mais interessante. Ela vai no Holociclo e ela pega um dicionário de simbologismos, ou simbolismos. E ali ela começa a ver aqueles símbolos, ela vai vendo e ela aí poderia pensar, poxa, se eu fizesse uma tatuagem, né, poderia ser assim. Mas isso ela não vai nem acabar pensando. Mas ela vai rastreando... quais são os símbolos que ela se interessa mais, ela vai estudar e, eventualmente, ela vai ver a cultura, a etnia daquele símbolo, que usava aquele símbolo, e ela pode ter ideia de retrovidas naquele contexto. Sim. Pois não. Página 16, a culturologia.
Você poderia explicar por que que você colocou isso no verbete? A multiculturologia da parapercepciologia. É que várias culturas, como já nascem com as parapercepções de que das ideias da tatuagem, como sendo homeostática ou nosográfica. Aí vai muito do grupo que a pessoa está inserida. Como, por exemplo, uma pessoa que nasce entre os índios. Fazer tatuagem naquela cultura é normal. Mas em outra cultura, ou uma cultura de intelectos, de pessoas que sabem que a tatuagem é prejudicial ao soma, será que ela... Quer dizer, ela sabe que aquilo não é prioritário para a evolução dela. Eu acho que é assim que as multiculturas... A pessoa pode se para-perceber nas culturas. É, e se chegar na parapercepciologia mesmo, vai ver aquilo que a gente está falando. O processo somático, ele é temporário. Então, a pessoa não pode usar o soma como um brinquedo, né? Para querer ser assim ou assado, né? Pois não. Tem um aspecto também do tatuador. Da interprisão que ele não faz com a pessoa que ele está tatuando. Né? Uhum. É uma coisa a se pensar. E até o processo natural da fisiologia, que quando entra o pigmento, o sistema do corpo, ele entra em alerta. Aquilo para ele é um processo, é um veneno, né? Isso aqui está fazendo mal. Então, eu acho que dentro da cosmoética, é sempre dentro do que é mais natural no cosmos, e então a tatuagem está fora, não faz nem sentido. E isso gera, que eu coloquei aqui na décima linha da fatologia, a adrenalina. Que a adrenalina é quando você está com medo de alguma coisa, seu corpo fica ligado. Então, quando você está com... Durante a tatuagem, você sente adrenalina, porque aquelas agulhas doem. Elas vão fazem, em média, fazem 100 perfurações por segundo, aquelas agulhas. Então, é um negócio bem sério de se analisar. A pessoa passa por esse, faz esse esforço nesse aspecto, às vezes não faz em outros, né? Engraçado, né? Sim. É, não pode generalizar, mas às vezes tem disso, né? Tá. Pega. Enquanto isso, só fiquei com uma dúvida aqui na décima linha da fatologia. Tem a tatuagem para evitar cirurgia plástica. Nicolas, não é melhor, eu entendi que seria para encobrir uma cirurgia plástica ou é para evitar mesmo? Onde? Na décima linha da fatologia. A tatuagem para evitar cirurgia plástica, no final da linha. É para evitar ou para encobrir, tapar, esconder? Ah, sim. Nesse caso seria mais para tampar as sequelas daquela cirurgia. Ah, tá. Então é como ele está dizendo, né? Às vezes seria para encobrir, né? Para maquiar, para melhorar, né? Vou dar uma sugestão aqui. Fala, Rosa. Então, aí você falando sobre a simbologia, né? Das tatuagens, me fez refletir sobre Jung, a questão dos arquétipos, que os arquétipos nos remetem a situações, né? De retro, né? Então, é mais um estudo para se fazer em cima das tatuagens. A questão paramnemônica, o trazer à tona vidas muito para trás, né? Muitas retrovidas, e que um símbolo, um arquétipo pode evocar, e ela, então, traz a marca da evocação, né? Então, perfeito. Muito importante. A conexão... É o seguinte, a consciência está na fase mais primitiva, que é o porão consciencial, na adolescência. Isso remonta, às vezes, à parte mais primitiva da holobiografia. Mais primitividade. Isso acaba evocando e ela chancela ali, e nesse aspecto pode, em geral, tem consciências envolvidas também. Mais um motivo para o acolhimento dessa consciência, né? Porque ela está tão perdida no tempo, na sua evolução, e retrocede tanto, né? Tem orientação, né? Professor Nicolas, poderia comentar se existe alguma relação da tatuagem ou do tatuador com o pichador e o grafiteiro? Tudo é artista, né? Então, os dois são artistas, mas a diferença entre o grafitor e o pichador já tem uma diferença aí, que o grafitor, ele
faz por arte. E o pichador faz para... Também tem um processo do pichador de gangues, que eles desenham na parede certos nomes que designam a gangue que ele faz parte. Uhum. E o pichador faz mais por arte. Agora, o grafitor pro tatuador, a única diferença é que um está tatuando a parede e o outro o corpo da outra pessoa. Pode falar. Só um momentinho. Pronto. Eu queria que você comentasse a frase enfática, a tatuagem autodeliberada. A tatuagem autodeliberada é prática regressiva da consciência. Jovem ou adulta, podendo ser prejudicial ao soma. Não importa o tamanho, revela maturidade da personalidade humana. Começar a tatuagem autodeliberada, que é aquela que a pessoa faz por vontade própria. A imaturidade da personalidade humana, não importando o tamanho. Então, a pessoa, desde um pontinho, ela quer experimentar, pá, fez um pontinho, até o homem mais tatuado do mundo, que é 100%. É imaturidade, não importa o tamanho que ela faça. Os dois vão ser imaturidade. É prática regressiva, porque, como o professor Valdo Vieira já disse, nenhum serenão que faz tatuagem. E jovem ou adulta, não importa a idade, a pessoa faz tatuagem. Eu não tenho casos de idosos que tenham feito tatuagem, mas jovem ou adulta, tudo bem. Podendo ser prejudicial ao soma. Aqui eu não sei muito bem podendo ser, porque ela é prejudicial ao soma. Uhum. Mas é isso, ela é prejudicial. Uhum. Ok. No quesito sujeira, se uma pessoa tem tatuagem, a questão visual pode até parecer suja ou sujeira, mas se ela é assistencial, ajuda o outro sem querer nada em troca, qual é a problemática da tatuagem nessa questão? Já que, em alguns casos, uma tatuagem não define, de fato, seus pensamentos ou ideias. Então, é a coisa das consciências extrafísicas e esses assediadores que vão estar em volta daquela pessoa. Ela pode trabalhar energia bem, pode fazer assistência, não pensando nada em troca, mas com aquela tatuagem ela sempre vai ter aquela brechinha para entrar um assediador. E também ela não revela coisas da fase atual sobre a consciência. Mas se você for ver, toda tatuagem revela coisas de certa fase da consciência. Por exemplo, uma rosa. O que você estava pensando na hora de fazer aquela rosa? Uma fênix. O que você estava pensando na hora de fazer aquela fênix? Ou até, atualmente, tem bastante pessoa que tatua o nome do namorado, namorada, no corpo. Aí termina e fica com aquela tatuagem enorme no corpo. Tem até artista que já passou por isso, né? Sim. Aí demonstra... Qualquer pessoa que vê aquilo... Você está namorando? Não. Ah, então uma infantilização daquela pessoa. Aquela pessoa aí muito infantil. Quer queira, quer não, sempre vai ter um pré-julgamento daquela pessoa. Então, dentro dessa questão aí, vale a pena a gente repetir. A pessoa ser assistencial não tem nada a ver com o fato dela ter ou não ter tatuagem. A questão é que nós somos complexos, a consciência é complexa. Ela tem trafores, no caso assistencialidade, mas ela pode ter trafares que levaram ela a fazer a tatuagem. Então é muito comum, né, as pessoas que defendem muito a tatuagem, às vezes se pegarem nessa condição, ou de que está sendo preconceito com ela, ou que elas são assistenciais, ou que elas ajudam muito os outros, e a gente sabe disso. Tem pessoas geniais que podem ter várias tatuagens. A questão é a pessoa avaliar a necessidade de fazer a tatuagem, porque sim, porque não, se ela se dá bem com isso, a questão é dela, problema dela. O que nós achamos é que o corpo não foi feito para isso. Essa que é a grande questão. É possível relacionar a dor da tatuagem com a dor das marcas nos rituais de iniciações nas diferentes culturas? A dor da tatuagem? Com a dor dos rituais de iniciação do passado das diferentes culturas. Sim, e a dor das culturas dói ainda mais, porque é um processo que não é eletrônico como nas tatuadoras hoje é. Que antigamente doía muito mais. Então, os processos de tribos, clãs, eles ainda usam esse processo antigo,
de dor. Tem até um... Na página 4, quer dizer, na fatologia, na quarta linha, a agulha esterilizada até o pedal controlador do movimento vertical da agulha. Esses daqui são alguns dos itens que os tatuadores usam para fazer tatuagem nas pessoas, nas consins. E que as tribos e clãs não usam isso. Elas fazem mais no martelo. E riscando a pessoa com pedras, às vezes. É muito comum na África, às vezes, dependendo da tribo, né? Eu também queria falar na etimologia que o Tertuliano perguntou no início. Tem uma fonte que eu vi também de uma derivação do francês também, que vem do francês tatuagem. Então, também bom pesquisar. Bacana. Pois não. É só para mim, me lembrei agora sobre a discussão da tatuagem e ser neutro ou não. Franklin, o pensador, o criador da teoria do humanismo, ele tinha uma tatuagem. Ele era... No campo de concentração. Sim, Victor Frankl. Então, Victor Frankl. Tem até o busto dele aí. Então, isso a priori não significa nada, até porque a consciência é muito mais evoluída que isso e ela pode ter cometido um deslize, um erro, nem achar que isso é erro, né? Isso aí é um aspecto só que nós estamos pegando pontual aqui. Beleza? Está chegando o nosso horário. Queria agradecer a presença de vocês, agradecer a sua disponibilidade. Esperamos novos verbetes, bem, vamos dizer assim, polêmicos como esse daqui. Agradecer os teletertulianos e chamar os comerciais, por favor. As pontuações da tertúlia de hoje são 53 assinaturas no livro de presença, 19 perguntas presenciais e 24 perguntas enviadas online. Temos 5 recados. A Fernanda com leitura lúcida, o Cláudio com o programa Verbetografia, a Maíla com autoevolução pela autocosmoética, a Mara com 40 manobras energéticas e o Amaro com diálogos tenepsológicos. Boa tarde. Olá. No dia 12 de março vai iniciar uma nova turma do curso Leitura Lúcida. Esse curso ele é feito em 4 módulos, com aula sempre no domingo à tarde. Ele pode ser feito tanto EAD quanto presencial. O curso vai estar trabalhando com o desenvolvimento da leiturofilia crítica. A pessoa vai poder estar aprendendo aí técnicas de leitura, organização de saberes da biblioteca pessoal, né, do seu material, uma leiturometria, ou seja, estar avaliando a sua qualidade de leitura, e vamos debater também o crescendo polimatia para polimatia. Entre os módulos, o aluno vai ter o acompanhamento de professores preceptores com algumas atividades, como os livros e filmes, e também a pessoa vai ter o conteúdo disponibilizado em aulas gravadas por 23 especialistas de diferentes áreas do conhecimento que vão compartilhar as suas técnicas de seleção, de análise e de registro inteligente em livros e textos. Né, alguns dos temas são pensamento crítico, como escolher livros para ler, leitura digital útil, os efeitos cerebrais da leitura, leitura crítica de jornais, revistas, teses, artigos, enfim, uma variedade aí nessas 27 aulas gravadas aí de temas, né? As inscrições podem ser feitas na recepção do CAEC ou pelo telefone 45-3525-2652. Obrigada. Boa tarde, eu venho em nome da Enciclo Sapiens convidar a todos interessados para o programa Verbetografia. O programa Verbetografia começou agora essa semana, dia 23, mas ainda tem vagas. Programa Verbetografia EAD, dia 23 de fevereiro a 18 de maio. São 12 módulos com aulas semanais, com tira dúvidas todas as quintas-feiras, 7h30. E o programa Verbetografia semipresencial começa agora dia 7 de março e vai até 30 de maio. É uma oportunidade também para o pessoal que mora em Foz. Vale lembrar que o curso ocorre na sala esses dias, terças-feiras, tira de dúvidas, na sala Enciclo Sapiens do Tertuliário. Pessoas que são reciclantes ou grupos de mais de 15 pessoas têm desconto. A gente viu hoje o verbete, a seriedade, a complexidade. Então, você também é capaz e pode fazer
um verbete, esteja convidado. Muito obrigado. Boa tarde. Bom, a Cosmoética, a gente está promovendo o curso Autoevolução pela Autocosmoética. É um curso que visa a estudar e a trabalhar a autocosmoética de cada participante com o objetivo de transformá-la em neo-hábitos acelerador de seu processo evolutivo. O curso ele é composto por 3 módulos. O início dele vai ser nos dias 18 e 19 do mês de março, agora, terceiro mês do ano. Só um minutinho. Então, o curso ele vai levar você a compreender a autocosmoética, desenvolver as competências crítico-reflexiva à cosmoética e a criação de novos hábitos cosmoéticos. O curso ele é limitado, então vale aí a pena para vocês que queiram conhecer, entender e estudar mais a sua própria cosmoética. Muito obrigada. Boa tarde. A CIP, em parceria com o IPC Rio de Janeiro, convida todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas com o professor Epicom Mário Oliveira, que acontecerá nos dias 10, 11 e 12 de março, no Hotel Windsor Flórida, no bairro Catete, no Rio de Janeiro. É um curso prático, sem pré-requisitos, onde o aluno tem a oportunidade de exercitar as 40 manobras energéticas e perceber a utilidade dessas manobras nas interações bioenergéticas no seu dia a dia. Com isso, melhorando a sua autoconfiança no processo bioenergético e desdramatizando o trabalho com as energias. São 3 dias de intenso trabalho e debates sobre as manobras executadas. Inscrições e informações pelo telefone 21 31 53 7574. 31 53 7574. E também através do site do IPC, que é www.ipc.org. Procurar ali o CEA Rio de Janeiro. E também a cip.riodejaneiro@cip.com. As vagas são limitadas e esperamos vocês lá. Obrigada. Boa tarde a todos. Estamos aqui para divulgar e para convidá-los para o Diálogos Tenepsológicos, que vai ocorrer daqui a pouquinho, das 15 às 17 horas, no discernimento, na sala 205 da IC Teneps. Trata-se de divulgação de como se faz a TENEPES, de como se procede com relação às questões da TENEPES. Vocês estão convidados para fazerem perguntas, questionamentos. Estamos lá à disposição de todos. Para amanhã, teremos o verbete técnica da egobiografologia proexológica comparada. A especialidade é autorrevezamentologia. A verbetógrafa é a professora Malu Balona. Agradecemos a presença e a participação de todos. Desejamos uma boa tarde. Até amanhã.